cheguei. Esse projeto do Belo aponta para o futuro, né? É um projeto que ele tem um pé no passado, porque ele representa músicas que poderiam ter sido originalmente gravadas pelo Belo e não foram. Então a gente tem Sem Ar, do Di Black. Eu compro o mar pra não lembrar você. Mas ele aponta para o futuro por uma questão de sonoridade, porque a gente está fazendo um balanço misturado com eletrônico. Você vê que no vídeo tem DJ junto com percussão, junto com violão, junto com teclado, com back vocal, que são características marcantes do trabalho do Belo, tanto dentro do pagode quanto fora, mas tem o eletrônico muito junto. E o Belo sempre fez tudo um pouco e tudo muito bem feito, né? Sempre fez o balanço muito bem feito, sempre fez o eletrônico muito bem feito. Essa música é uma música de sentimento. Todas elas são, né? Eu prefiro que você não olhe. Mas se eu sentir falta, eu vou te falar, entendeu? Fala, Belo, namora com a câmera aqui nesse trecho. Nesse projeto, a gente apontando pro futuro, pensou em fundir os dois. Fazer o eletrônico e fazer o pagode juntos e misturados. E aponta pro futuro também, porque é um projeto que a gente pensa em fazer mensal. E a cada mês uma nova surpresa, a cada mês um novo projeto, a cada mês uma nova proposta para poder turbinar o digital do Belo, para poder saciar a sede e a fome do público dele e para poder fazer esse crossover entre passado, presente e futuro, que ele tão bem faz. Oi, gente, Marva na área, passando aqui, muito feliz de estar presente nesse projeto do Belo. Belo, que é uma referência para mim, né? E sempre foi, desde pequena, sempre me inspirei muito. Um cara incrível, de uma humildade incrível, um talento surreal. E que sempre me inspirou, porque ele sempre gravou com mulheres. Né? E isso sempre me inspirava muito quando eu assistia. Então, poder estar aqui hoje junto com o Belo, para mim, é uma honra. E o projeto tá maravilhoso, vocês vão ver, tá bom? Beijo. É amor. Tem dor, mas você já fala assim, pô, pouco a pouco eu me livro disso, já resolvemos, vai funcionar. Os refrões indicam isso o tempo todo. Então são sentimentos diferentes, por isso a gente troca a iluminação, por isso são clipes diferentes, por isso a tua pegada é diferente, por isso a musicalidade do arranjo é diferente. Aqui é a Gabile, acabamos de gravar um projeto incrível com o Belo, onde eu pude dirigir ele, interpretando, óbvio, né, gente? Quem sou eu para dirigir o Belo? Me sinto muito honrada de ter sido convidada para esse projeto, estou muito, muito feliz, sou muito fã do Belo. Enfim, não tem nem como dimensionar aqui a emoção que eu tenho de ter participado do projeto, tenho certeza que vai ser um sucesso, viu? Obrigada e um beijo. Assim? Não, subi para ver essas. Isso. Contra, a gente vai trabalhar com contra, isso. 3, 2, 1, concentração aí, ação! Não, essa cena da Marvel aqui agora, eu vi ela no começo. Falei, cara, então, botar alguém pra gravar aqui na mão. Eu sei, talvez não seja assim tão fácil. Oi, gente, aqui quem vos fala é a Asi. Tô muito feliz de ter participado desse projeto junto com o Belo, que é o meu padrinho, junto com a Gabile e com a Marvila, que são pessoas que eu admiro muito. Eu tô aqui pra falar um pouquinho sobre a minha admiração pessoal, assim, em relação ao Belo. Não tem como falar de pagode sem lembrar do Belo. Belo que foi um dos primeiros pagodeiros a trabalhar com R&B no Brasil, e isso é gratificante demais. É satisfatório demais hoje eu ter 20 anos de idade e ser apadrinhada pelo mesmo. Só Deus sabe quantas músicas eu ouço, quantas músicas a minha mãe ouve, a família toda ouve. Belo é domingo de família, é segunda, é terça, é quarta, é a semana inteira. E é satisfatório demais fazer parte disso. É a música unindo força, é o rap, é o funk, é o pagode, é o samba, é o sertanejo, é a porra toda. E é isso. São coisas que fazem crescer. Você começa a ver que está se tornando um homem de verdade, com mais maturidade. Obrigada. Afilhada minha. Obrigada, te amo, tá? Deus te abençoe. Muito obrigado por você estar aqui. É, o amor tem cura. E aí a resposta mais clara que veio na minha cabeça é: a cura é o amor.
O amor, ele se expressa de várias formas diferentes e de vários jeitos diferentes em cada um dos nossos segmentos. Então, quando a gente estava fazendo análise, escrevendo argumento, pensando nele, a gente falou, cara, como é que o pagode sente o sofrimento que o amor gera? Porque sem área é sobre sofrimento. Assim, se você olhar sem área, pô, é sofrido. Assim. Se você olhar a vida mesmo assim, já tem ali um sentimento de resignação. Não é mais o sofrimento, pô, já, é amor, já tô mas, pô, caraca, porque... o jogo funciona assim e tal. Quando você vai pra pouco a pouco, é pô... tristeza total. Não, é o... Não, tu vai numa outra energia, deixando, tu fala assim, pô, eu tô te deixando pouco a pouco, eu tô te esquecendo. Já tô mais seguro pra fazer esse movimento, sabe? São sentimentos diferentes. Vai lá. Então assim, a Marvel entra no primeiro, quando vocês pegarem o todo, você tá em 100A. Quando a gente for pegar a Ásia tá em A Vida Mesmo Assim. Quando a gente for te pegar, no protagonismo de cada uma de vocês, está em pouco a pouco. A gente vai fazer essa diferença. Mas a pergunta que vem depois é há amor sem sofrimento? Porque todas elas têm uma pegada de sofrimento. E a resposta é não. Como não tem noite sem dia? A vida é mesmo assim. É melhor parar, sabemos que não dá. Não é mais relacionamento. Te olhar e não te achar, teu eu não consigo enxergar. Não existe mais sentimento. Seu beijo não beija pra gente. O rei do romantismo tá me presenteando, gente. Obrigado pelo teu carinho, tá aqui presente. Obrigado. Já não é tão importante pra você notar. Vou te deixando pouco a pouco. Olha, o nosso belo Future vem aí pra arrasar, tenho certeza. Esse 2022, nós vamos lançar agora 2021, mas eu acho que você vai ficar assim... É mágico. O que eu tô sentindo hoje aqui, até com a participação das meninas, quero aproveitar aqui, agradecer de coração. A Gabile foi maravilhosa, a Asi também, minha filhada, querida Marvila, elas arrasaram aqui. Eu não posso dar spoiler ainda, porque é o seguinte, vocês vão ver que é uma coisa que foi sensacional. Quero agradecer ao Beto Chaves, que a direção é toda dele, tá? Toda a galera aí que participou também. Humberto Tavares e o Jefferson, a produção musical. Eu tô, como eu posso dizer, muito feliz com todo o resultado. Espero que vocês também gostem, tá bom? E é isso, ó. Belo Future.